beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com Torre, mano. Sim, esse minigame que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Torre aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo. Hoje a gente tá aqui no tema de Hellboy, sim, que é um filme que vai lançar aí. É um filme bem antigo, só que eles vão trazer um remake dele recentemente, entendeu? E, mano, eu tô bastante ansioso com esse filme. Se você também tá, comenta aí, entendeu? Comenta aí. Mas pra você que caiu aqui de paraquedas e não sabe como funciona a Torre, aí vai as regras. O minigame Torre funciona da seguinte maneira. Cada participante terá 15 minutos para poder quebrar todos os lucky blocks do seu caminho e se equipar. Lembrando que no caminho terá uma ilha cheia de lucky blocks da sorte. Mas tome cuidado, pois roubar itens está valendo. No final terá um trocador onde ele trocará os melhores itens do jogo. Ao se equiparem, os participantes devem subir na sua torre e se preparar para a luta. O objetivo do jogo é quebrar todos os totens do inimigo. Lembrando que depois que perder o totem, o participante só tem uma vida. Vence aquele que fica por último. E essas são as regras do Minecraft Torre! Enfim, gente, hoje eu estou aqui com dois canhões, o Deco e o outro, eu não sei. Se você viu onde o outro tá... Muito bom. Cadê o outro menino? Eu não sei onde ele tá, não. Se você viu, comenta aí embaixo, que eu não tô vendo. Aqui não. Ai, a gente apareceu do nada, acredito. Nossa, teleporte, que ele tá usando game mod. Aham, deixa eu jogar um negócio aqui. Eu senti o fedor dele, Pedro, é mentira dele. Ah, até porque você tá com a roupa rasgada assim? Eu que sou fedido, né? O mendigo. Cala a boca, fecha a cara. O mendigo, como é que tá, gente? Ó, eu tô aqui com a skin do Hellboy, entendeu? Pra falar sobre um filmezinho que vai lançar aí, mano. Se você viu o trailer aí, ou se você já viu o filme antigo, mano, comenta. Porque é um filme bem da hora. Tipo assim, é um filme de super-herói... qual que eu ia falar errado? É um filme de super-herói, entendeu? Só que, vamos dizer, é um pouco diferente. Um pouco diferente, que ele é mais sombrio e tal. Mas é muito legal. Porque ele conta a história de um demonzinho, entendeu? Que foi pra Terra, aí um cientista encontrou ele e criou. Só que o mais... Guilherme. Para com isso, Guilherme. A gente tá com a pistola e a 12 aqui pra representar ele, entendeu? Ai... Gente, antes dá spawn point lá, né? Porque senão vocês vão... Ah, é mesmo. Ah, é, tá. Deco, vai dar spawn point, fica quieto. Ele tá indo pro meu lado, Pedro. É, vocês escolhem o lado aí, vai, tudo bem. Então tá, ó, 3, 2, 1, tá valendo isso aqui, pois, entendeu? Foi muito bom. Foi muito bom mesmo. Vem cá, Pedro. O que, meu filho? Testa minha arma aqui, não sei. Muito boa! Gostei! Inclusive, gostei muito. Ué, gente! Você tá no game mod? Não, tu tá errando aí, besta. Não! Tá errando sim. Calma aí, Deco, fica parado. Ai, ai! Eu falei pra você. Ô, Glenn, por que você tá quietinho, hein, Glenn? Ué, a mira dessa arma é diferente! Mira com a arma! Glenn, você tá quieto, eu acho que tá mutado. Não. Eu acho que tá batendo o microfone aí, Guilherme. Você tá quieto. Eu mutado? Imagina. Já toma na cara, ô, Guilherme. Pedro, qual que é o nome do filme? Ah, Hellboy. Para, Pedro. Cheiro de coisa feia. Cala a boca! É que eu digo assim, gente, ó. Hellboy é um filme bem antigo, entendeu? Tipo, não tão antigo. Acho que foi lançado em 2002, 2000, por aí. E eles vão fazer um remake agora. Que o Hellboy, tipo assim, vou explicar melhor pra vocês. Eu não lembro direito o filme. Eu assisti, mas tem muito... Sai daqui, Bob. Mano, a mira dessa arminha aqui é muito da hora, velho. Calma. Por que que eu não consigo carregar ela mais? Tipo assim, você tem que Você tem que trocar nos seus comandos lá, né? Troquei. E você tem que ter um espaço. Você tem que ter um espaço no inventário, Guilherme, pra deixar a munição vazia. É, pô. Mas tá. Então, ele conta a história de um demôniozinho que ele vai pra. O Guilherme tá roubando, pode me pegar ele. Já toma, Guilherme. Bota aqui, Guilherme. Já toma, Guilherme. Você me roubou o quê, menino? Não tem nada pra você roubar aqui. Ah, mas vocês são uns... Ô, a mira dessa arma que eu não gostei muito, não. Fala pra vocês. Que é essa mira meio virtual, né? É. Ou, eu voto dificulte, vocês? Meu, nada de dificulte, não. Nossa, que cara... Ah, mano, nossa, que raiva. Mas tá, ó, continuando. Ai, filho da mãe. Toma aí já na cara, né? Só pra você ficar esperto. Caraca, velho. Ai. Mano, olha esse... Gente, dificulte, pelo amor de Deus. Nada de dificulte, não quero votar nada de dificulte. Deco, vota dificulte que eu não te dou tiro. Ah, mas depois eu te dou. Deco!
Ah, é porque eu votei também. Se você tivesse dado dificuldade, seria clear. Clear! Não, mas eu também votei, cara, então Guilherme. Ele pode dar dificuldade. Clear! Mas tá, ó. Aí conta a história de um demôniozinho. O Pedro me matou junto, filho da mãe. Fique quieto, bom mesmo que leve, junto com a morte. Nossa. Então, conta a história desse demôniozinho que vai pra terra, entendeu? Um cientista encontra e torna ele um agente, entendeu? Que ajuda... Que bichinho foi na China? Foi pro Japão, menino. Oi, Nito, tudo bom? Ei. Calma. Cadê o Pedro? Pedro. Cadê o Pedro? Pedro aqui, Pedro acolá. Cadê o Pedro para ver o que é que é? Ai, tá pegando fogo, bicho. Sai. Ai, uma pena, não é mesmo? Obrigado. Pedro, roubou meus ferros! Ridículo! Ai, que raiva! Dex, só pra lembrar, vale roubar, tá? Vale roubar os outros? Vale. O Guilherme soltou tudo, vou pegar tudo dele. Vai ficar sem nada. Para, Guilherme, já dê. Já toma aí na sua Pedro, cara. Mano, eu não acredito que era o Pedro. Beleza. Por que seria eu? É porque tô enxerido, né, Guilherme? Eu sou tão do bem. Mano, é muito ruim, véi! É horrível! Apenas o Zabirá, não é mesmo? Oh, mas só tem 24 balas, ô Pedro? Por quê? Ah, me encaixa! Muito bom, gostei. Não vou sozinho, não, querido. Ah, Pedro escolheu arma ruim. Não, mas não sabia que ela tinha essa mira aqui, não. Eu achei porque era legal, entendeu? Te dando. Ai, sai fora, tá pegando fogo em tudo, velho. Mas quem que tá atirando em mim? Pedro. Para, filho da... Aí é o miserável, né, velho? Doe! Sai, Guilherme! Ah, não, o Guilherme conseguiu o Lucky Ball. Pois bem, Pedro, pois bem, peraí. Guilherme, time! Jimmy mesmo. Ô Pedro, eu não acho bom você fazer time com pessoas que. Sem educação! Ai, gente, eu sou um mito no arco, né? Pode falar. Por que eu também tô dando dano? Por que você não colocou armadura? Companheiros da armadura. Não, meu filho, você quer armadura? Quero. Aí, rapaz, você olha pro Deco! Ô, Pedro! Ai! Filho da mãe! Tem água aqui! Roubei aqui. Eu perdi, eu quero ganhar pelo menos essa aqui. Não! Te salvei, Deco. Nada de roubar as coisas muito dos obrigado, amigos. Muito obrigado, Guilherme. Fica roubando as coisas dos amigos, coisa feia. Sumé, muito... Amor, sozinho. Ah, mas Deco, você não ajuda também, né, querido? Obrigado, já voltei aqui, roubei tudo os olhos dele. Mas é questão de azar, Guilherme. O que que acontece? Eu não sou muito bom nesse jogo, com Lucky Block, entendeu? Ah, que dó que eu tô de você, gente. Tamo com peninha aqui. Ah, que zumbi, filho da mãe, velho. Ô, deixa eu tirar esse negócio aqui que você tá gastando batom. Não, dificulte aqui, querido. Peraí. Não. Pode ser a gente não votar. Eu voto dificulte. Time 7 daí pode, mas eu voto dificulte, então pode dar dificulte aí. Muito bom, gostei. Que tem falta dificulte? Ah, eu votei e ele voltou. Ah, pra parar de votar. Ah, cala a boca, tinha um zumbi na minha negócio ainda. Muito obrigado, Deco. Para de mandar os outros calar a boca que é feio, Pedro. Fica quieto. Fica quieto, gente, porque o reboy aqui, entendeu? Só eu tô de skin de... Ué? Ah, tá. Só eu que tô com a skin aqui do Hellboy, entendeu? Então eu vou ter que representar ganhando isso aqui. Ai, ferrou. Ah, então você tá fazendo errado, Pedro. Por quê? É, porque você tá ruim aí. Ai, me protegeu aqui. Boa. Ai, gente, quase que eu morri. Mano, eu não tenho um bloco, ferrou. Ah, que pena, Deco. Ainda bem que existe árvore aí, né? Diamondi! Sai! Diamondi é muito bom. Ai, pronto. Não! Ai, filho da mãe. Ai, quem que tá atirando em mim? Nossa, filho da mãe. Vem, Pedro. É meu! Não deixa o Pedro... Não! Ai, mano, você acredita que bateu no morcego? Ai, uma pena. Uma pena, né, meu queridão? Cadê o Pedro? Tá, bola gigantesca, vem aqui. Morcego! Ai, que pena de morcego. Adoro morcego.
Todo mundo chegou no final, eu não tô acreditando nisso, velho. Eu sou o único ruim desse negócio. Ah. Que final, menino? O negócio aqui é gigante. Não, tem não que eu sou besta, muito. Eu não fechei nem minha escada ainda, velho. Ai, uma pena. Ah, ô Dex, só pra lembrar, mesmo no meio lá é ela que vai dar sorte. Ele já pegou. Ai, tô muito sanguessuga, Pedro. Ah, muito obrigado. Ai, eu adoro quando que a gente. Ele pegou, Guilherme. Que ele peguei pegou? Os blocos de diamante do Guilherme. Ai, bloco de ouro serve, não é verdade? É por isso que eu roubei os seus. Ai, a galera, ferrou aqui porque. Que pena. Ah, velho, ô. Oh, bosta de TNT. O Dex tá com azar. Ah, não, você tem certeza que você modificou as look blocks daqui, hein, Pedro? Aham, sei. Modifiquei muito. Fala a verdade, Pedro. Não, você tá. Ai, mas que cara chato, velho, que leve, é? Não, eu só ouvi um pei. Uma pena, né, Pedro? Ai, TNT! Ai, diamante, muito bom, gente. Ah, gente, eu odeio uma pessoa chamada Guilherme, que ele rouba minhas coisas. Roubar não vale não, tá, Guilherme? Não tá na regra não. Ah, é? Não tá no script? Não, não tá no script, não. Tá tipo assim, e lembrando que vale roubar, só o Pedro vale roubar. Ah, deve ser. É, mano amor, beleza. A série é minha, eu faço o que eu quiser, mano amor. Ah, gente, tá pegando fogo. Aí eu voto no... Ah, não preciso de voto pra isso, tá? Muito obrigado. Mano, se eu morrer... Tchau, nossa, Deco. Tô um poder aqui, gente. Mas eu tô com umas... Nossa senhora. Que pena, né, Deco? Nossa, que dó que eu tô de volta. Ô, Pedro, eu tô questionando realmente que você modifica o do blocks. Quem tá... Ai. Nossa senhora. Mas que é isso? Parece um Rottweiler. Ô, vou na... vou matar o Guilherme. Ai, uma pena, não é mesmo? Uma pena, meu queridão. Vou pegar ele hoje toda pra Pedro pra conseguir nem meio broco. Muito Calha bom. Cala a boca. Cala a boca, já tô aqui com, ó, com 3 blocos de ouro. Parabéns. Sai daqui, galinha. Chispa. Galinha. Tá xingando a galinha. Ah, tá xingando ele mesmo. Ah, fecha a cara. Tá achando que eu sou quem? Tá achando que você é ninguém. Oxi! Ah, Guilherme, não, isso não vai não. Ô, Deco, mata o Guilherme. Vai perder feio. Não, não. Eu vou perder, Guilherme. Então já que eu vou perder, Guilherme, vem cá, amigo. Vamos lá, vamos ficar todos os dois. Ô, vale. Ô, oh, tá todos os dois. Todo mundo tá contra mim. Ô, oh, no último foi o Maze e o Zex. Aí agora vai ser esses dois aí. Aham, esses dois aí mesmo que você vai dizer. Ô Pedro, você pode me comprar com diamante assim, o que, que você acha? Não tem, assim, eu não consigo tem. Atrapalhar. Eu consigo atrapalhar o Guilherme aqui muito de boa, entendeu? Pra ele não pegar nada e acaba pegando os itens dele. Que isso? Ave Maria, misericórdia. Que pena que eu tô de Lucky Potion, não é mesmo? Mano, mas. Ué? Minhas armas acabaram! Cadê o Guilherme? Cadê minha o Guilherme? Munição acabou! Ai, Ave Maria, a filho da mãe! Mano, o Guilherme tá ferrado. Bate, meu! Ô, Pedro, vai fazer time, Pedro, porque tá complicado. Eu já falei já, o Guilherme tá com... Lucky Potion ali, tá? Mas e os diamantes? Vai me dar diamante? Não, não, vamos fazer timinho aqui, ô, Deco, vem, vem. Vai Deco! Me dar diamante ou não vai? Vai me dar diamante? Eu não tenho! Não tem o quê? Fecha a cara. Eu não tenho diamante. Então, você vai idear contra ele? Aqui. Tem algum minério, Pedro, que possa ser útil pra mim? Não. Não, filho da mãe, Pedro, não tem nada, velho. Ô, Guilherme, acho que eu vou fazer time com tu, viu? O Guilherme vai te matar, o Guilherme tá forte. Por que que é time? Concordo, ele tem razão. Ah, é? Tá bom então. Tá bom então, beleza. Oh, que raiva do Guilherme, sai não, mano. Nossa, gente. Olha, o Guilherme tá cheio de minério já. Ô, oh, tô odiando esse episódio de hoje já. Eu odeio chamar o Guilherme pra esses negócios, gente. O Guilherme ganha sempre? Não, o Guilherme ele sempre ganha. O Guilherme tem uma sorte. Mano, eu tô na ilha da sorte. Você tá escondendo de mim? Calma aí, gente. Eu tô na ilha da sorte, ó. 3, 2, 1 e... Chama. Muito. Ai, filho da mãe! Mano, se eu não pegar os minérios, eu vou ficar muito triste. É sério, por favor, não faz isso não, velho. Oh. Ah, não, Gui. Mano! Oi, minério, tudo o Gui bom? É muito chato, velho. Eu não peguei um diamante ainda agora, velho. Calma aí. Ô, Pedro. Eu te juro, eu abri 5 postas, as 4 veio TNT, a única que vem diamante, o Guilherme roubou. É inacreditável, eu tô com um diamante. Mano, como que o Guilherme já tem munição ainda de 12, velho?
Eu não tenho. Eu tenho, na verdade. A minha acabou já. Ai, porque você sai tirando gol louco. Pedro, né? Eu posso te dar munição se você focar o Guilherme pra pegar o diamante. Eu dei 70 tiros no Guilherme ali e o Guilherme não morreu, eu entendi. É, foi isso, eu tava jogando aqui, poxa. E aí, Pedrão? O que é Enderpeel aí? Eu tenho. Guilherme, vai fazer time contra o Pedro pra eu ganhar esse negócio. Gente, me dando muito fácil. Mano, o Guilherme já tá me atirando, certeza. Vou deixar você viver, tô com dó. Glória! É mais forte, gente, a impressão minha. Ah, eu tô invisível, vocês estão me vendo. Sim, besta, eu só vi uma arminha na moto. Ah, Guilherme, não, o primeiro diamante que eu pego, velho. Deixa eu parar, vou parar de ser chato, gente. Fica muito chato. Nossa senhora, não. Ai, Guilherme, você tá não, ferrado. Não, me incomoda. Ô, Deco. Eu acabei de beber. É o Deco. Aqui, nossa senhora, quando é o Guilherme, é o Deco. Guilherme, mata o Deco também. Era você, Pedro. Achei que era o Gui, meu mal. Guilherme, ai, morre. Ladrão aqui. Ô, Deco. Foi mal, achei que era o Gui de novo. Nossa, vocês vão matar uma pessoa. Isso que dá se ele ia com a gente pobre. Olha o bloco aqui. Mano, mas o Deco é muito chato, ele tá, tipo, no spawn, ele matando eu. Vou passar aqui, Pedro, calma. Não embarca ainda não, peraí, amigo. Vem cá, cadê o Guilherme? Ele tá não abrindo aqui, bloco, você tá me matando aqui. Tá acabando aqui, gente. Eu tenho aquele. Não, velho. Hoje tá acabando essa bloco aqui. É, não abri nenhuma. Eu abri o Deco me mata, o Gui me mata. Tá ruim, mano. Olha, gente, vai, Guilherme. Nossa, eu não tenho nada, gente, vou falar pra vocês. Não, eu vou quem tá tirando igual um louco? Que raiva do Guilherme. Ah, ladrão sem noção aqui no... Galera, deixa eu abrir um pouquinho de luck block, por favor. Pode abrir à vontade. Sem me matar? Tá livre. Uhum. Ó, não tô te matando. Eu não tenho passagem, gente. Eu não tenho passagem. Mata aquele bicho lá, então. Nem sei onde é, tá? Tá tirando. Matar bicho. Que bicho, Guilherme, faz isso se você me dá diamante? Vou matar tu, bicho. Não, sou eu. Ó, time. De mim, Glenn, de mim. Mano, quem tá... Por que vocês estão rindo, gente? Por que vocês estão rindo? Oxi! Não, Pedro, continua. Não, agora você vai me explicar. Explicar o quê? Que o Deco é... Ele é canhão. Que Deco foi? Ai, ou ladrão... Matei. Chato. Boa, Glória. Guilherme, time. Juro... Olha o bloco de diamante, como é que tá aí? Veja a cara, Guilherme. Ó, oh, gente, tá acabando os blocos da sorte. Eu percebi. Ah, que pena, não tem mais. Ai, que ódio, gente. Ai, caí, perdi o Lucky Post. Glória! Ai, não. E aí, Deco, como é que tá? O que o Deco tá fazendo, gente? Morreu. Eu não tô entendendo, gente, vocês estão rindo. Eu só queria um minério, gente. Eu matei ele. Ai, ai. E tava aí pegando minério. Roubei mesmo. Pedro, vai ter que fazer um tramontina já, não, já, não. Misericórdia. Quero não. Na última vez que eu fiz isso. Tramontina? Glenn, você explica, Deco. O que é isso? É que significa corte. Ah, tá. Entendeu? Vou dar boa. Ai, gente. Ah, gente, ó, eu não tô entendendo. Guilherme tem munição infinita. Tá de hack. Não, Guilherme, ó, de mim. Ah! Vai ser... O bandido me acertou, velho! Ó, o bandido! Cadê? Vou matar o bandido, cadê o bandido? Sai daqui, ô aranha! Ai, acabou minhas balas, não! Adorei! Mano, a 12 até. A minha acabou já tem um tempão já, velho. Ah, mano. Dificulte! Eu vou dificulte também! Mata esses. Ok. Boa! Glória, hein? Glória, finalmente! Ai, gente. Ai, meu Deus do céu. O que é que vocês estão rindo aí? Não de nada. Ai, ó, oh, que isso? Ok.
Quem tem bala ainda, gente? Pedro traíra. É o Pedro? Caraca, Pedro. Ai, não! Meu botão direito bugou! Não acredito. Eu voto dificulte. Também voto dificulte. Muito bom, peraí. Já que dois votaram dificulte. Não, ninguém... Você roubou o Deco. Não, não roubei, não. Você roubou o Deco. Não, gente. Eu tinha votado. Eu votei. Tadinho. Tá vendo? Não, o melhor episódio foi quando eu falei que valia roubar e foi lá e o Kevin deu ganhar de um. Ah, esse é o de Game. Que? Eu falei assim, vale roubar itens. Aí ele falou assim, ah tá. Aí deu ganhar de um. Mano, o Deco ele ainda tem munição de 12! Qual é, Pedro? Eu não gastei nenhuma ainda, mano. Fala pra você, hein? Ah, porque você não chegou nem no meio direito. Puxa a cara. Gente, ó, falta 5 minutinhos aqui, entendeu? Tudo isso? Aham. Uhum. Guilherme, quando você tava matando geral, eu sei como que é, nem passa tempo. Meu dia de sorte. Ai. Ai, vem sorte. Aí só parece Deco morreu por Gui. Ele tenta me matar mesmo, se da mãe. Deco! Sai daqui, Songamonga! Songamonga. Esquilo. Pera aí. Deco, my friend. Que frente o quê? Fecha a cara. Nossa, daqui, falou bruxa. Que não é seu amigo, Guilherme. Você vai deixar? Eu não vou deixar, não. Ai! Tá. Não vou deixar mesmo, vou roubar o Gui soprou diamante. Ele do mapa, velho. Vou muito roubar bom. O diamante dele aqui, horrores, né? Mano, Guilherme, eu deixei diamante. Ah, você... um diamantezinho que... Ah, mas pode pegar. De ouro também, olha aqui. Eu peguei muito mais, mano, amor, depois. Você tem um pack de bloco aí? É o quê? Ah, pois eu tenho. Ah, galera, tá igual o episódio eu anterior. Olha, mas o Lucky Punch pra feliz. Oh, por que o Deco tá abrindo Lucky Block no meio se ele não terminou a dele no caminho? Ah, não podia não? Ih, Decão, o que você tá fazendo aí, Decão? Tá roubando? Eu pedi. Ah, você pediu, mas não vale. Vale sim, cala a boca. O cara tá com 4 Lucky Block ainda aqui na ilha dele. Dificulte! Dificulte também, bota que dificulte não vou morrer aqui. Nossa, o cara, tipo, dificulte já tá tudo escrito ali já, só pra... Dificulte que eu também, puxa. Já foi. A gente foi na primeira vez, ô Pedro, a gente revelou, ah, é o meio. Não, pelo menos... Não, mas eu acho que o episódio que a gente mais revelou o meio foi o episódio que tinha a armadura do criativo lá, que a gente podia voar. A gente chegou até o finalzinho na torre. Ô, louco. Sim, é porque era uma armadura que a gente fez... Ah, foi o tema de Hytale, assim. A gente pegou uma armadura lá bonitona, falou assim, nossa, usou essa armadura, que ela é bonita. Aí depois nós vimos que ela podia voar. Mentira, que vocês não sabem. Todo mundo sai voando pelo mar todo. Quem quiser ver aí, ó, do Hytale, ó, tá na playlist que eu vou colocar aí em cima. Isso mesmo, depois é pra corrida da sorte Hytale. Oh, por que tô abrindo o bloco do meio? Sou eu que tô no meio. Ah, Guilherme? Você tá abrindo o bloco. Você tá abrindo o bloco tudo meio, que é meu, né? Você sabe, né? Não, pode... sou não. Me dá os minérios aí que você conseguiu no meio. Eu não peguei nada no meio, não, é o Deco. Nossa, Deco, você é burro. Era o Deco que tava no meio. Eu peguei o minério. Deco. Não era eu. Era assim, eu como provas. Oxi, eu tô morto, Guilherme. Não, mas tu que... Mas nossa, que... nossa, Deco, você vai roubar assim as minhas look. Eu acho que ele merece uma recria agora. Dificulte! Mas dificulte! Não voto dificulte, não. Aliás, só porque o Pedro que é me dar barra clear, dificulte. Eu voto. Ah, você tá ferrado. Tem noção. Vamos ver aqui. Mas eu 5 minutos prolongados, você hoje tá demorando muito. Calma, falta 2 minutos ainda, oxi. Falta 2 minutos ainda. Esse bicho Deco aí. Tá 3 minutos e 50 aqui, gente, ó. Ô, Guilherme. Que vai? Eu não vou deixar lá nada. Mano, vocês estão fazendo alguma coisa, gente. Eu não tô gostando, não. Eu não tô gostando disso, não. Os caras tão rindo muito, gente. Eu não tô gostando disso, não. Os caras tão... tá feliz. Ou eles estão fazendo alguma coisa aí que é pra tramar contra mim. Nossa, ele é muito malicioso, né? Não tem nada, nem humor no coração. Pois é, bicho do mar. Não, vindo do Deco, né, gente? Vamos falar a verdade. Ah, mano, a risada do Gui é muito boa, mas, gente, ó, lembrando, 30 segundos a partir de agora. Te chamou de bicho do mato, vai deixar? Ah, né? Que vem de baixo não me atinge, querida. Ah, é? Não, é IOU também. Ai, tá travando meu PC. Ai! Ai, eu morri. Ai! IOU pra você também, Deco. Muito obrigado. Ô, Pedro, chama aí mais bom. Aqui, beleza? Ó, 15 segundos, é nóis, tudo bom? Já vou pegar aqui. Ó, falaram nesse finalzinho aqui, deu uma virada boa, hein?
Ai, que pena. Peguei bastante minério e tal, e essas coisas. Mas tá, gente, ó. 5, 4, 3, 2, 1. E acabou o tempo. Então para de quebrar o Q-Block. E eu acho que o deck tá ferrado. Aê! Acho que o Deco tá ferradão nesse negócio, entendeu? Mas enfim, gente, ó, eu, o Gui e o Deco, vamos lá se equipar, entendeu? Trocar nossos itens, ver como vai ser e tirar um PVPzinho lá nos totens e tal pra ver quem vai ganhar, entendeu? Que eu acho que eu vou ganhar. Porque o Guilherme tá ferrado, o Guilherme vai ser focado hoje. Enfim, gente, todo mundo já se equipou. Eu também já se equipei, mano. Eu vou falar pra vocês que eu tô bastante forte, entendeu? Porque o Hellboy é muito forte. E deixa eu colocar minha armadura Protection 2 aqui, entendeu? E vocês estão fortes? Eu também tenho. Protection 2? Aham. Filha da mãe, mas eu nunca. Pode dropar. Pode dropar no Void Deck. Não. Pronto. Ele se cantou. Ô, Pedro, vamos fazer o seguinte, vamos matar ele e depois... Não. Então, galera, eu vou falar aquela famosa frase. Toma tudo que você tem pra tomar, come tudo que você tem pra comer, que vai estar valendo daqui 3, 2, 1, valendo. Tá valendo. Tá valendo. Tudo bem? Ai, matei. Todo mundo quietinho. Cadê o Deco, gente? Não te interessa. Então, te interessa. Tudo bom? Só não me elimina, gente, por favor. Oxi, que dano é esse, querido? Não vou, os dois focando, não! Que isso? Ele tá invisível! Ele tá invisível! Ele tá roubando! Não tá roubando, isso vale! Sai! Não tô roubando, não. Tá roubando, sim. Não, tá roubando, não. Vai, Deco! Ele tá invisível roubando, velho! Que isso, Deco? Vai, Deco! Não, filho da mãe! Você toma! Vai, Deco! Muito bom! Vai! Nossa, que raiva! Vai, boa! Agora vai, Pedro! Boa! É isso! É isso, pô! Vai, Gui! Não, mano! Uma peça passando na minha frente! gente, não deu, Gui. Nossa senhora! Vai ter que terminar o trabalho, aqui, né? Não, eu vou deixar o Guilherme acabar primeiro. Filho da mãe, como que ele matou? Você morreu, Gui? Ah, Guilherme, você me desapontou. Ô, Pedro, Deco, vamos lá. Bora. Ô, tem um Deco também, tá? É, mas a gente quer você que tá com tudo. Vai, Deco, vai. Ai, vou proteger aqui, vai. Ô, não vai Lucky Surge, não, tá? É o quê? Não vai Lucky Surge. Não vai, não tem espada, gente, ferrou, misericórdia. Vai, Guilherme. Vai, Guilherme. Batendo. Ferrou. Batendo, tá, ele vai tentar ir na tua, relaxa, eu vou lá te defender. Pronto. Vai, quebrei um. Vai quebrando. Eu vou lá te defender. Ai, não, sai daqui, Guilherme, nossa. Vai quebrar meu amigo Deco, não. Muito bom, Guilherme. Tô quebrando, tô brincando. Guilherme. Guilherme, nada, para Guilherme. De... Não, vai matar meu amigo Deco, não. Eu tô vendo, Guilherme, se você se rebelar. Não, pode olhar. Ele tá tentando subir em cima. Ai, filho da mãe. Então, não, Pedro, não. Lá você tem um bloco. E aí, Pedro? Ô, Deco, vai, desce. Quebra. Pois quebra. Ai, bom, Guilherme, só pra cá. Os caras se rebelaram contra mim, velho. É, fica fazendo time aí. Eu? Se rebela, aham. Quem te fez timinho? Tá correndo, Pedro. Foi que foi? Ferrou. Vai junto. Ô, Deco, não bate em mim, não. Foi mal. Tô com picareta. Que isso? Vai. Ele ficou vivo. A gente tem que matar ele. Ô, Gui, não sei se você viu, mas ele quebrou só a ilha também, tá? Você quebrou a minha, Deco? Vai! Seu timinho aí, ó, de bom. Eu não sei, Guilherme. Ah, vai. Quebra a minha também, vai, Gui, pra ficar justo. Ah, ok, beleza. Lascou! ele vai me matar. Calma. Lascou. Fica justo, vai, Guilherme. Gente, ferrou muito, eu tô num lugar... Meu Deus... Ele foi comer maçã dourada! Então ficou indefinido pra rodo, morreu tudo! Perdi. Cadê o Deco? Pera aí, gente, tô subindo aqui ó agora. Cadê ele? Ele caiu embaixo! Não! Ai, que susto, Guilherme! Eita! Não, porra, vai te morrer! Não!
Eu nem vi isso, né, Guilherme? Tentei ajudar, tentei ser amigo. Nem vi isso, Guilherme. Filho do... Eu tô numa regra, Pedro. Tá vendo? Vai confiar aí nos outros? Quebrou sua torre. Você vai deixar, Guilherme, falar alguma coisa? Beleza, não. Beleza, Deco. Não, mas eu deixei ele quebrar a minha, então vai ficar eu justo. Eu fui defender a sua enquanto você quebrava a minha. É. Eu fui justo, Guilherme. Preciso você quebrar. Nossa, esse time tá cada vez mais, gente. Não, depois daquele episódio que eu fiquei só olhando os dois se matando, todo mundo tá se rebelando contra mim, gente. Ó, tá tipo, o Zex e o Mace fazendo time, eles estão só fazendo a calzinha. Mano, no último episódio, eles não se atacaram. É sério, eles não se atacaram. Só focaram eu. Fica... Nossa, que raio. Agora vem esses dois. Aí o Deco vem com o Luxord. Fica sem espada. Ah, que pena, vai-se embora. Ah, me salvei. Muito obrigado, querida. Muito obrigado. Mas enfim, gente, ó. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E o Hellboy representou esse negocinho, tá ligado? Porque o Hellboy é o tema. Ô, Guilherme, para com isso. Por favor, por favor. Entendeu? Mas enfim, gente, até amanhã às 2h30 PM. Eu vou entender esse canal do Guilherme e do Deco vai estar no vídeo. Então passa aqui, são vocês, muito legais. Eu recomendo muito. Até amanhã. Valeu, falou, fui. Tchau.